Oi, crianças, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos começar uma atividade inicial na nossa apostila de Natureza e Cultura, a ficha 13, Jeito de Viver no Mar. E ela diz o seguinte: o mar é de fato uma das maravilhas que existem na Terra. Por isso e outros motivos, ele atrai pessoas de muitos lugares para morarem perto dele. Agora é com você. Como vivem as pessoas que moram perto do mar? Aí agora, assim, antes da gente fazer essa atividade, conta aqui para a tia Bruna quem gosta muito de praia, quem gosta muito de ir no mar, tomar banho de mar, pular as ondinhas, brincar na areia, fazer castelinho de areia. Então, assim, geralmente nós vamos para passear. Então, a gente passa o dia lá na praia, brincando, na areia, no mar, tomando sol, mas depois nós viemos embora. Mas e as pessoas que moram lá? Como será que elas vivem? Então, a sua opinião você vai registrar aqui embaixo para a Pro, tá bom? E eu vou ler um poema para vocês. Mar. No mar tem siri e ostra, marisco e lagosta. Bichos bonitos, bichos esquisitos. O mar é lindo e gozado. A gente entra doce e sai salgado. E é verdade, né? Quando a gente entra no mar, a gente fica com o nosso corpo todo salgado, nosso cabelo, mas é muito gostoso, não é verdade? Então agora conta aqui para Pro. Como vocês acham que as pessoas que moram lá no mar vivem? Tá bom? Beijo e vamos para a próxima lição. Aqui na ficha 14, jeito de viver no mar, agora nós temos um outro lado do mar. A gente vai ver um outro lugar agora. E ele diz o seguinte: muitas pessoas dependem do que extraem no mar para sobreviver. São os pescadores, os marinheiros e há ainda aqueles que passam dias em plataforma extraindo petróleo, muito usados na fabricação de batom, giz de cera, gasolina e etc. Observe as imagens abaixo e confirme. Então, aqui, ele trouxe para gente um outro lado do mar. Talvez esse lado não seja tão legal assim. Então, aqui acima, nós temos uns barcos de pesca. São um barco que os pescadores pegam, eles vão lá no meio do mar e pegam vários peixinhos para ser consumido, para a gente comer, certo? E aqui embaixo nós temos um navio que chama petroleiro, esse navio grandão aqui, ó. Esse navio, ele também fica atracado lá na imensidão do mar e ele fica tirando petróleo bem lá do fundão. E esse petróleo, como diz acima, ele é usado para fabricar várias coisas, né? Batons, giz de cera, gasolina para colocar no nosso carro, né? Então, mas assim, essa grande exploração do nosso mar não é tão legal, né? Nem tirando tanto peixinho assim do mar, nem tirando tanto petróleo assim dele também, né? Mas agora é com você. O que mais podemos atrair da água do mar? Então, assim, além de todas essas opções que ele deu para gente, o que mais vocês acham que a gente pode tirar lá do mar? Mas lembre-se que a gente tem que preservar o nosso planeta, as nossas águas, os nossos animais, tá bom? Registra aqui as suas ideias. Um beijo, boa atividade e até a próxima aula.